um ato de coragem fazer uma feira numa cidade do tamanho de Anhumas. É um desafio, é coragem. É muito peito, que pode dar certo, pode dar errado. Mas é parabéns pela sua coragem e coragem desse time que abraçou junto com você um propósito tão nobre como esse. E mais do que justo, nós investimos no agro, que é o nosso caminho, que é a locomotiva que toca esse país. Nós temos vocação de alegria, nós temos vocação de festa, mas mais do que isso, nós temos gente que produz e nós precisamos mostrar, nós temos que sair dessa timidez, e foi o que você fez. E eu já te falei, pode comprar um pedaço de terra e fazer o recinto, porque o ano que vem não cabe. Secretaria de Agricultura e Abastecimento, Governo de São Paulo.